Mãe! Calma, Jéssica, o que, que foi? Mãe, minha vida acabou, cara. O que, que aconteceu? O vídeo lá do meu barraco no reality vazou. As pessoas estão me chamando de nanofóbica, cara. Eu tô no meu lugar de fala, gente. Calma, Jéssica, me mostra esse negócio aí, vai. Olha aqui. Não me segura! Não me segura! Ah! Gente, eu sou Limões, caiu na piscina. Ai, cara, minha vida acabou, cara. Acabou. É, Jéssica, acabou mesmo, minha filha, porque isso daí não tá bom, não. Tá bem ruim. E agora, mãe? O que, que eu vou fazer? Você vai fazer o seguinte, vai relaxar. Olha, aproveita, deita, respira fundo, relaxa. Ou então faz que nem eu. Vambora pra rua dar uma bordejada por aí. O que, que é bordejada, mãe? É, uma paquerada. Ai, mães não transam! Filha, mães transam. E muito! Ai!